Vamos indo. Bom, estamos aqui no Museu da Amazônia, no Musa. Final de tarde, a gente vai fazer a soltura dessa jiboia, uma das serpentes mais comuns e mais conhecidas aqui da região de Manaus. Um bicho da família dos boídeos, uma serpente não peçonhenta, constritora, mata asfixiando as presas, né? Esse bicho, muita gente diz que no mês de maio fica com peçonha, fica com toxinas, mas é algo que não procede, não tem estruturas para isso, não tem dentes capazes de inocular toxinas. Tem dentes que são toda similar, os dentes são todos do mesmo tamanho, em formato de gancho. Não tem toxina, porém morde. Morde rápido, um bicho bem veloz, a gente viu ainda agora. É um bicho voraz e muito forte. Esse corpo inteiro aqui é puro músculo. Para vocês que malham, acham que são fortes, esse bicho aqui é muito mais forte que vocês, podem ter certeza. Thiago e a equipe do Musa tá aqui com a gente. E a gente vai poder ter esse privilégio de acompanhar, de vocês acompanharem também, a soltura dessa jiboia, uma fêmea. Eu, particularmente, nunca mais tinha visto um bicho tão grande como esse. E é um prazer ter um bicho desse nas mãos, assim, porque uma jiboia dessa tem história. É um animal que sobreviveu nessa cidade que vai avançando cada vez em cima da floresta, né? Cada vez mais vai avançando na mata e diminuindo as áreas de habitat desses bichos. Então você ver uma jiboia dessa, hoje em dia é cada vez mais difícil. Então, esse é um cara que foi resgatado, foi entregue aqui, e a gente vai ter essa possibilidade de soltar esse animalzinho. É um animal bastante pesado, a gente está até cansado aqui. Vamos entrar aqui? É um bicho bem brigão. Uma coisa legal de ver, de falar dos boídeos, é que são animais que têm resquícios de patas aqui na região próxima à cloaca. As fêmeas, algumas fêmeas apenas vão ter esse ganchinho grande, mas geralmente das fêmeas são menores. E os machos vão ter isso aqui bem proeminente, bem grandão. Uma das defesas desses animais, primeira defesa é o quê? É a mordida, esse bicho tenta morder e ele vem pra cima pra valer. E antes disso ele sinaliza, ele começa a fazer um barulho. E a segunda defesa, se nada deu certo, ele começa a defecar. E fede bastante. Vamos deixar o cara aqui em cima, essa menina grande aqui em cima. Pronta pra ir. Eu não tô tão pronto pra soltar, mas vamos lá. É como der, fica aqui, pronta, e um, dois, três, vai, ficou, e agora ela vai seguir a vida dela, vai tentar ainda dar uma mordiscada, mas vai seguir e vai poder ir embora.